gritando, tá bom? Porra, casa cheia, obrigado, hein, galera. Caralho. Que muita luz. Bacana, Carmeiro, hein? Deixa eu te fazer uma pergunta. Deixa eu fazer uma pergunta antes de começar o show. Quem já viu o show stand-up, levanta a mão, por favor. Quem nunca viu o show stand-up, levanta a mão, por favor. Então o pessoal tá perdido aí, né? Não sei se foi. Seguinte, só pra começar o show mesmo, o show fluir, vamos fazer umas coisas pra todo mundo ficar feliz, tá? Eu já faço stand-up faz 7 anos lá em Londrina. Alguém já viu o meu trabalho? Levanta a mão, por favor. Duas pessoas, tá bacana, hein? Cara, três pessoas, parente que vale. Porra, é uma pena, eu tô fazendo um turnê pro Brasil. Tô fazendo um turnê agora, Londrina, Cornélio, Londrina. Mas só para começar a fazer o show bem, vamos ver o seguinte, vou me anunciar novamente. E quando eu entrar, vocês pensam que eu sou tipo muito foda, tipo, sei lá, Amado Batista. Meu, chama de gostoso. Não, vem, tá? Só para o show foi bem, beleza? Vamos lá então. Senhoras e senhores, com vocês, Paulo Granato! Eu escutei um viado e um gostoso. Viado é sempre de uma mulher. E gostoso sempre de um cara. Quer dizer, o cara me conhece, né? Pô, eu vou te bater um pouco com o Cornélio. Já vi aqui em Cornélio outras vezes, tem bastante amigo aqui, né? Nem vou lembrar de estar aqui, não. Sabe, ó, o show foi bem, é o seguinte. Todo mundo de Cornélio aqui? Todo mundo de Cornélio? Quem mais de Cornélio? Levanta a mão, por favor. Caralho, de onde você é, cara? Da onde? Essa porra. Da onde? Quem não é de Cornélio? Você é de onde, cara? Bandeirantes. Bem-vindo. Tem mais alguém que mais aqui? Da onde você é? Onde? É, vem tudo. Não foi ninguém na cidade. Da onde você é, então? Tá só piorando, né? Vamos parar. Agora vamos ver se fumaça, né? Não, fumaça. Como é que se chama, velho? Fala. Bem-vindo, Fabião. Pô, já vim aqui, Cornélio. Bacana, né? Um amigo meu que mora aqui, ele me levou pra você pra balada, né? Aí pegamos na balada, aí pegamos o carro, aí subiu o Cristo, desceu o Cristo, subiu o Cristo. Falou, tá ficando bom agora. Por que tá ficando bom? Cheio de carro. Vocês chamam de bom? Eu chamo de trânsito, mas não sei como é que eu sou de Londrina, né? Sou de Londrina. Antes de começar o show, esse meu amigo, agora ele mora em Londrina. E ele fala uma coisa, ele manda um áudio pra mim e eu quero ver se ele me ajuda a entender, porque eu não entendi. Tá? Eu não vou falar o nome dele pra não denegrir a imagem, mas vê se alguém consegue me ajudar com isso. Beleza? Vai fazer o show em Cornélio hoje? Aí é minha terra natal, hein? Eu vou mandar pra você aí a foto com uma menina que eu pegava aí. O nome dela é Amabile. Peraí. Ih, caralho, o Alex não deu aqui. Pera um pouquinho. Eu fiquei perdido. Não vou falar o nome do cara porque eu não sei o que se dá. É um traveco, amado? Não é um traveco? Meu sábado. Bom, eu disse pra você, eu sou de Londrina, né? Eu sou de Londrina. Eu sempre tive muito orgulho de falar que eu era de Londrina, muito orgulho. Mas aí um dia, um senhor lá da minha cidade pegou uma pirambóia e enfiou um sacrifício. Não, eu vou falar o que, cara? Tomou no cu, né?
Campina, né? Mas o clima é bacana, o clima é bacana. Tem muita gente famosa que mora no Rio. O Fernando colocava, mora em Londrina. O Teodoro Sampaio mora em Londrina. O Luan do Luan Santana mora em Londrina. Todo mundo mora em Londrina. E tem uma pessoa que mora em Londrina, eu não tenho orgulho de falar, ninguém tem orgulho, que é o Galvão. Cara, tem uma birra do Galvão. Eu tenho tanta birra que quando eu chego em São Paulo, eu ficava assim, não é certo, eu sou de Londrina. Ah, você está do Galvão, né? Eu falei, não, você está do cara que foi no Piranha do Mundo. Galvão. Galvão mora em Bolândia. Mas é bacana. Esse show ele chama Enfim Gordos e Casados. É um show que eu e o Arthur Santana, a gente conta a nossa vida de casado e tudo mais, né? Então, quem é casado aí, tá? Você é casado? Você é ela? Tinder, o que é? Não sei. Você é Tinder? Sério? Jura? E ele é de verdade assim? Velho? E na pauta ele tava assim? Você vê mesmo assim? Professora? Dá tempo, irmão. Ganha tempo pra caralho. Ô Clemente, você tem carro? Que carro você tem? Mas Deus tem. Mentira da porra, velho. Cara, tá dentro do céu, vai tomar no cu, Clemente. Cara, eu moro em Bandeirantes. Tem alguém que não é. Não sei se você é namorado? O que é? Namorado? Quantos anos você namora? Um ano? Cara, eu lembro que eu falei, quantos anos você tem? Você? 34? Você tem casado? Você tem quantos anos? É, vai entrar de cadeira de roda, meu Daniel. Muito bem. Não, eu lembro que eu fui casar, né? Eu tinha 27 anos, eu falei assim, cara, você não acha que está sendo casado? Não. Casamento é igual a morte. Na vida, uma hora ou outra você morre. No casamento também. Uma hora ou outra você morre. Eu comparo o casamento com a morte, porque ó, nas duas situações você está de terno. Nas duas situações os seus melhores amigos estão lá e não podem fazer nada. E nas duas situações você está lá, mas você não queria estar lá. As mulheres falam assim, ai, nada a ver, meu. Tem muita diferença entre casamento e a morte. Estou brincando, claro que tem. Muita diferença. Por exemplo, você nunca vai ouvir no casamento a frase mais usada no velório. Você nunca vai ouvir no casamento o cara chegar e falar assim, com certeza ele foi para um lugar melhor. E é caro casar, é caro casar. É caro casar. Porque minha mulher é bem católica, né? Então, eu digo, olha, vamos casar, mas eu quero casar na igreja católica. Eu falei, vamos casar, aí tem que pagar a igreja. Eu falei, tá, quanto que é? R$500. Eu falei, cara, essa igreja vem com o quê? Roda de galera? Tá, vamos, vamos casar, vamos casar. Eu falei, não, tem que pagar a decoração da igreja. Eu falei, tá, amor, R$100. Amor, custa R$1.500. Eu falei, caralho, que decoração é essa? Ah, é linda, cheia de rosa, bonitinho. Eu falei, R$1.500 pra mexer de dente, caralho. Vamos casar ou não, tem que fazer uma entrevista com o padre. Vamos fazer uma entrevista com o padre, valendo R$200. É a parte do Fernandes, padre. Aí chega lá, o padre fala um monte de coisa pra você, né, tal. E ele pergunta, o senhor quer fazer alguma pergunta pra mim? Não, já que o senhor tocou no assunto, tô abrindo minha planilha do Excel aqui, ó. R$500 pra casar na igreja do senhor, aqui ó, R$1.500, R$2.000. Pessoal, eu tratando de casos de padre e pedofilia, mas eu tenho 27 anos e parece que o senhor está querendo me fuder. Essa é pesada, isso.
Ah, mas foi legal, passagem foi legal. Foi legal, né? É, que a parte é bem legal, né? As minhas ficam loucas, louca. Olha tudo, soco na cara, rasteira. Né? Eu fico imaginando, é, se fossem os homens que tivessem que atacar o buquê, como é que seria, né? O noivo, ia atacar o buquê, né? Tá lá, tem um monte de homens assim, o noivo ia atacar. A regra é essa. E as mulheres, né? Elas ficam felizes pra caralho. Ai, e as amigas ficam felizes. Ai, amiga, parabéns, que você merece. Ai, chorando assim. Nessa hora, você olha pro namorado da menina que pegou do quê? Ele tá assim, ó. E os amigos estão assim, que aconteceu? Mas é que a gente está comprando uma casa, né? Na verdade, eu estou financiando uma casa 30 anos pagando. Agora eu entendi porque minha casa, minha vida. Mas eu sei que eu exagero às vezes. Eu sei que eu exagero. Esses dias, minha mulher chegou e falou assim: amor, me dá um dinheiro para comprar um copo para passar no rosto? Eu falei: amor, R$15. Eu falei: amor, custa 150 reais. Eu falei: caralho, mas que pô é esse? Você está passando cocaína no rosto, hein? Mas é bacana, ser casado assim, porque o sonho da mulher, o próprio sonho da mulher, é encontrar um super-herói na vida dela, né? Toda mulher tem que encontrar um super-homem na vida dela. E na verdade, desculpa a modéstia, mas a minha mulher encontrou o super-herói na vida dela, na verdade. Eu falo assim: amor, eu posso entrar? Ela fala: pode, mas não pisa no chão. É bacana você encontrar alguém que te acha melhor em tudo que você faz. Que minha mulher acha que eu sou melhor em tudo. Porque eu vou no banheiro fazer xixi, ela vai atrás de mim. Aí eu termino assim: mas você me junta fora de novo? Mas você é campeão mesmo. O pessoal fala assim: como é que é casar? Né? Como é que é ser casado? Pense, sei lá, numa prisão. É isso. Não, agora parte do sexo, né? Na cadeia tem sexo. Não, mas sério, porque quando eu fui casar, eu achei que as duas palavras que eu mais ia ouvir era te amo. E as palavras que eu mais escuto é nem vem. Tudo é nem vem. E tem uma hora que você faz. Você não vai. Nem que a mulher faz, ela reclama. Aí você não me procura mais. Até procuro. Mas tá mais fácil achar por aqui do frente. Tá bom, mano? Mas eu não vou voltar, eu vou lá. Não vou sair, não, pra mim. É prega, né? Tá vendo? Ele subiu mesmo? Tipo um Power Ranger? Tipo. Sério? Não? Ai, ai, é bacana. O prefeito aqui? O prefeito aqui? Não? Ah, achei que era o prefeito. Não deu meu cachê. Que bacana. Agora, a gente está agora na melhor fase do casamento, que é o divórcio. A gente está com um filho, a gente tem um filho agora, né? Ele é lindo, sabe? Ele é lindo, bonitinho, assim, sabe? Bichechudinho. Mas caga pra caralho aquela criança. Não, tudo que você dá pra criança, ela caga o dobro. Você dá papinha, ela caga o dobro. Você dá leite, ela caga o dobro. Eu cheguei de R$50 pra ela. Ajuda o pai, pelo amor de Deus. Eu cheguei em casa, minha mulher tinha cortado o cabelo dele, você sabe, cortou a franja dele assim, sabe? Deixou um mullet. Aí eu falei: que merda é essa? Ai, tava feio. Esse mini chororó agora tá lindo. Eu tenho descendência de índio. Eu fico aparecendo um boliviano. Falei: dá um balaio na mão dessa criança. Como é que eu não te dá lendo? Eu sempre achei que ia ser um péssimo pai. Mas aí eu descobri a frase da
da responsabilidade, né? Não que me dá a responsabilidade, mas que tira a responsabilidade. E isso é bom que você pode usar em qualquer hora. Por exemplo, ai papai, eu quero cantar lá fora. Pergunta para sua mãe. E você pode usar em qualquer hora, papai, eu quero pular de todo dia, com 2 anos. Pergunta para sua mãe. Papai, eu quero usar crack. Pergunta para sua mãe. Papai, eu quero na zona da Sueli. Escolhe papai. Vai agora!
Isso ilumina muito o povo que te corrompeu, hein? Desculpa, alguém vai no bairro Carioca? Você vai, você tem que ir no bairro Carioca. Não, eu nunca vi tanta gente tão perdida por metro quadrado. Qual o meu quando eu cheguei lá no bairro, achei que esse nível não era o branco, senhor. Esses dias, eu peguei uma mina lá, não vou falar, eu peguei uma mina lá, louca. Muita mina louca. Tinha minha, louca. Eu lembro que eu levava ela no motel, fui deixar ela pelada, ela não ficou pelada. Porque ela tinha muito pelo. Meu Deus, aquela mulher tinha. Eu não aguentei, eu disse assim, eu falei, querida, isso não é natural. Você fez mega ré nessa buceta, tinha que. É certeza, né? Estava lendo esses dias uma pesquisa que fala o que, que o homem gosta. E está comprovado que existem quatro coisas que a maioria dos homens gosta: carro, futebol, cerveja e mulher. Todo mundo gosta. Eu gosto. Eu gosto tanto que meu sonho é fazer sexo, assistir um jogo, quando eu ir no meu carro e tomando cerveja. Nessa hora só os caras ali. Porque os caras assim, ah, que idiota. Os caras se põem ideia, não tá caro, cara. Vou fazer ali em casa. Ou minha mulher é muito diferente, né? Por exemplo, a mulher que ela vai conhecer o cara, ela pergunta pra amiga. Ah, ele é bonito? Ele é bacana? Ah, ele beija bem? O homem não. O homem vai conversar com o amigo dele, o amigo dele vai fazer uma pergunta. E aí, comeu? Aí vai ser um idiota, né? Mas a gente não conta detalhes, só fala assim, comi. Agora as mulheres contam tudo. Elas falam tudo para as amigas. Tudo do nosso pinto para as amigas elas contam. Centímetro, milímetro, cor e grau de envergação. Tudo. Então você vê o stand-up hoje, com a sua namorada e duas amigas dela, olha para a cara delas. Ela sabe sobre o seu pinto. Ou minha mulher é muito diferente, por exemplo. Eu gosto muito de ficar no Facebook, né? Eu vou dar um exemplo de homem e mulher no Facebook. Eu, no Facebook, eu vi que minha mulher é um cara. Amor, quem é esse cara aqui? Ah, é um amigo dele. Ela no Facebook, ela viu que vai ter 55 homens e uma mulher. Eu, graças a Deus, eu não tenho esse problema de ser rápido, graças a Deus.
Eu cheguei a 30, 40, às vezes 50. E com você, Gomes? Você ou? Já deu pra mim, caralho? Tá cronometrando o bagulho? Tá cronometrando o bagulho? Tchaninho. Só pra finalizar minha parte aqui. Vocês lembram que há uns 3 anos atrás o Boticário fez uma propaganda de homossexual e tal? Ficou todo mundo falando, blá blá blá. Então eu fiz uma piada. E a minha mulher com certeza disse: ah, você é muito idiota, né? Nossa, que piada fácil de escrever. É só falar um pouquinho que tá pronto a piada. Usa o seu cérebro, eu falei, caralho, velho. Por que você não faz, então? Faz um poema. Eu falei assim, ó, eu consigo fazer um poema, é só rimar, porra. Eu falei, não, faz um poema do Boticário. E eu duvido que você consegue colocar 10 nomes de perfume do Boticário nesse poema. E só para provocar ela, eu fiz um poema, e eu vou ler para vocês agora. Como não é todo mundo que sabe o nome dos perfumes da Boticário, eu vou falando, vou até chegar no 10, né? Foda-se, minha mulher, chupa. Vai rolar uma connection entre nós. Uma moleque. Ela me olhou com o cara e que estava me achando moleque. Então, pra amenizar, eu disse: calma, mano, relaxa aí e vamos fumar, moleque. Moleque, cara. Ela fumou e ficou doidona e começou a dizer um monte de besteira sem limite. Dizia que de noite se chamava Verônica e de dia se chamava Dimitri. Ela tem uma profissão foda e por isso só se fudia. Era professora da aula, matemática, ciências e geografia. Um dia estávamos transando e ela não parava de gritar: eu tô quase lá. Não dava nada, caralho. Mas eu também estava quase lá. Então comecei a pensar, tinha cavalo, um monte de besteiras que eu nem sei. Mas não adiantou nada. De repente, ops! Você. Eu olhei pra ela e disse que sexo era assim. Nem sempre a gente consegue dar um breque. Foda foi ouvir ela dizer: é por isso que eu não gosto de um homem como você. Prefiro um homem breque. Senhoras e senhores, muito obrigado. Eu sou Paulo Leonardo. Muito obrigado, senhoras e senhores. Clemente, uma salva de palmas para o Clemente.
Olha o tamanho dessa coisa. Eu sei que eu sofro disso. Quando você era pequeno, a galera da escola te chamava de rasga-mãe, essa coisa. O Clemente é o seguinte, ele é meu camarada. Quando a piada for boa, aí todo mundo bate palma. O Clemente é que vai falar se a piada é boa ou é ruim, beleza? Só que é o seguinte, quando o Clemente começar a bater palma, bate palma com ele. Porque senão, quer ver, ó, vou pedir só pra ele, ninguém mais. Clemente, puxa uma salva de palmas. Não, tem que prestar atenção no que eu estou falando. Vamos lá. Qual é teu nome, querido? É Júnior. João, ó gente, acabei de... É Oswaldo, né? Tá. Oswaldo, já que você quer participar, eu vou despedir o Clemente. Vou mostrar pra vocês, gente. Oswaldo, puxa uma salva. Só o Oswaldo. Puxa uma salva de palmas, Oswaldo. Não. Olha que bosta, tá vendo? Ficou bosta. Então a gente tem que ajudar com o amigo a puxar. Beleza? Quer ver? Oswaldo, puxa aí. Puxa, por favor. Aí, vai. Tem mais um lado assim que vai funcionar. Deixa eu perguntar. Quem aqui me conhece? Levanta a mão. O cara que me contratou, a Simone. É. Deixa eu perguntar uma coisa, quem aqui já viu meu show levando a mão? Quem aqui viu meu show no YouTube levando a mão? Quem me viu quando eu fui no programa do show? Ah, um cara lá no fundo, obrigado. Isso que eu nem fui. Valeu. Obrigado, você é parte. Deixa eu perguntar, não, é sério. Quem viu o meu vídeo no Facebook, levanta a mão, por favor. Vocês estão me vendo aqui? Que bom, legal. Meu nome é Arthur Santana, eu morei nessa cidade. Essa cidade é massa. A única coisa que eu tenho para perguntar é: terminaram a Avenida da Integração? Terminou? Maravilha. Agora, a segunda pergunta: quem que terminou? Quem foi que terminou a Avenida da Integração? Oi? Não terminou, caralho! A Avenida da Integração parece que eu não atraso a menstruação da minha mulher. Bom, puto? Não, não. Agora não, agora termino. Não, não. Ah, bosta. Quem aqui é casado? Levanta a mão. Paulo perguntou, mas eu não vi. Casado, eu sei que tá uma vergonha, gente. Levanta a mão. Por favor, bem alto, que eu não consigo ver. Quem aqui é casado? Ó. Quem é casado há mais de um ano, levanta a mão. Quem é casado há mais de dois, fica com a mão levantada. Quem é casado há mais de cinco, fica com a mão levantada. Quem transa ainda, levanta a mão. O que acontece? Você é casado, cara? Qual que é o teu nome? Espera só um pouquinho, Oswaldo. Espera só um pouquinho que eu preciso ouvir o rapaz. Ô, Edmerson, alguém me ajuda a pronunciar o nome do produtor? Ele é dono da casa? Ele é dono da... É o Oswaldo. Não, mas esse aqui quem é? Ele tá aqui, né? É dono. Não é dono, não. É, não é? Tá bom, então. Vamos lá, gente. Vamos lá. Qual é o nome? Rafael. Desculpa, cara. Rafael. Rafael, quanto tempo você é casado? Um ano. Um ano? Ah, tá bom. Eu falo pra você, Rafael, porque é o seguinte, quando eu casei, eu tinha uma expectativa violenta. A gente acha que aqui que vai ter sexo. E não tem. Só que quando eu não era casado, tinha. Não tinha, Rafael, antes de casar, o tempo todo, só que era pecado. Dava uma culpa pra gente, né? Dava uma tristeza. A gente ia na igreja. Aí o pastor falava, você pensava, transei de novo. Que droga. Aí saía da igreja com meu lanche, transava de novo, a puta merda. Que bosta. Aí eu casei e vou falar uma coisa pra vocês, gente. É a mesma bosta. Eu achei que ia ser legal, tá, cara? A única coisa que muda é que depois do sexo, assim, a tua mulher sem culpa nenhuma falou assim, ó. Ai, Deus abençoe.
O resto na... E na primeira semana de casada, Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Segunda semana, Deus abençoe, Deus abençoe. Na terceira semana, você chega do trampo, com a menina toma um banho, coloca uma camisola, tem um pateta na frente. Deita do seu lado. E fala... Deus abençoe. Acabou, né? E é muito louco, porque a minha mulher em casa é louca, porque ela não faz nada sem mim. Ela não abre um pote sem mim. Ela faz nada. A única coisa que a mulher faz sem mim é sexo mesmo, né? E é muito louco, porque assim, quando você junta os amigos casados e os amigos solteiros, né? Quem tá solteiro, levanta a mão, por favor. Só os homens, só os homens. Você junta com os amigos solteiros, o amigo solteiro fala assim, ó. Cara, conheci uma mina, ela é nervosa, cara. Peguei ela ontem. Mano, ela é muito gostosa. E aí você que é casado, faz assim. Aí ele fala, cara, eu comi ela quarta-feira. Ele fala. Aí fala, cara, sábado eu fui lá no Mix, cara. Ela não foi, foi minha amiga dela. Você fala assim. Aí você junta com os amigos casados. Os amigos casados é tudo a mesma conversa. Fala aí, cara, tá transando? Pô, esse mês transei já, velho. Recebi o pagamento. Levei a mina pra comer lá no Charles Miller. Cheguei em casa, transei. Aí você pegou outro amigo casado e falou, ah, eu também, transei. Levei a mina pra comer uma... Como é que é o nome daquele lanche do Paulo? E aí, chega em casa, transei. E sempre tem um gordinho que se foge. Ele chega e fala, e aí, cara? Ele fala, ah, esse também se transei, não. Mas por quê? Levei a mina pra comer na Moreme? Moreme? Me dá uma vontade de cagar. Cheguei em casa, caguei e transei. Só me escrevi, cara. É foda, né? Cadê? Cadê esse pau? Tem que puxar a palma, só. Quem mais é casado aqui recentemente? Quem casou recentemente? Você casou? Qual que é o teu nome, querido? Fabiano, cadê tua mulher? Falou cocô? Fabiano, deixa eu falar uma coisa. Você sabia qual que é o nome da tua esposa? Quando você casou com a Dayane, ela sabia que você tinha intestino? Quando você casou, você sabia que ela tinha também? Porque a minha mulher não fez, velho. E é uma coisa muito louca que acontece só em começo de casamento. Você vai ver que é verdade. Você chega, quando eu casei, eu achei que as pessoas falaram assim, ó, casamento é amizade, cara. Sua mulher vai ser seu melhor brother do mundo. Não falaram isso pra você? Eu achei que eu ia sentar pra assistir o Masterchef com a minha mina. Ela falou assim, amor, puxa o meu dedo. E nós que é homem, mano, pra nós é massa, né, mano? Já viu, tipo, não é gente pequena. Você pega perto de um amigo, o amigo não fala nada, você fica triste. Porra, mano, você não viu? Caralho, não tem cama. É verdade? O bagulho é louco, tipo, quando você pega o camarada e fala assim, puta que pariu, filha da puta. Você é do caralho, aí é legal, né? Só que a mulher não pinta, mano. E acontece um fenômeno no começo do casamento que é foda. Que nem quando a gente mudou pra Cornélio, pra quem não sabe a minha história, a gente morou aqui em Cornélio. Aí deu tudo errado, a gente ficou, eu fiquei sem emprego, a Ana sem emprego. E aí a casa que a gente tinha um lavabo. Todo mundo sabe o que é lavabo? Lavabo é o que? É um banheiro do lado da sala. Só que o arquiteto que fez a minha sala lá, ele acha que bebia. Só tinha aquele. Então o banheiro era do lado da parede que tinha um sofá. Entendeu? E aí eu entrei uma vez no banheiro, minha mulher estava no sofá assistindo uma tela, eu entrei no banheiro, porque tem dia que você chega no trabalho e você vai fazer cocô. Mas tem dia que você chega e você precisa cagar. São coisas diferentes. Aí você entra assim, ó, eu entrei no começo do casamento, eu entrei no banheiro assim, ó. Sentei. E a parede aqui, a Ana aqui no sofá. Eu sentei e falei, Senhor, nunca te pedi nada. Mas não deixa ela ouvir nada, pelo amor de Deus. E aí você consegue, velho. Né?
maluco. A hora que você sai do banheiro acontece um fenômeno. Você abre a porta, tua mulher tá na porta falando: posso pegar a escova? Depois de um mês de casada, acontece de novo, ela fala: posso pegar a escova? Você fala assim: olha pra mim. Já tranca lá, fala: tira aí. E mulher, obrigado. A gente estava falando de vocês. E aí, cara, esse negócio de peidar é foda, porque homem, velho, entende uma coisa mulherada que tá com a namorada aí. Homem é besta. Sabe besta? Homem é besta. Quer ver? Homem, vocês são besta. Tá vendo? Besta. Por que eu tô falando isso? Porque eu chegava do trabalho, eu entrava na minha porta e falava: eu tô com vontade de peidar. Depois eu peito. Aí você tava com a minha mina e falou: vai, tô com vontade de peidar, mas vai lá, tá aqui, depois eu peido. Aí ia jantar, falava: nossa, tô com mais vontade de peidar, depois eu peido. Aí tomava um banho, deitava na cama com a Ana, ela deitava, eu olhava pro lado e pensava: ai, caralho, tô com muita vontade de peidar. E aí o cara dorme, e olha que ele dorme e relaxa. E a hora que ele relaxa, ele peida. E é alto, porque ele acorda com o próprio pé. Aí quem que está acordado do lado? A mulher. Eu tenho duas escapatórias para isso, gente. Isso acontece. Você está aqui, ó. Acordou, a mulher está do lado. A primeira escapatória é assim, ó. A segunda, que eu prefiro, é assim, ó. Você é porta, hein? Eu acho, mano. Porque amanhã é o seguinte, a mulher é esperta. Ela quer soltar uma cozinha, ela vai lá fora. Né, cara? Ela espera você sair. Você chega na cozinha e fala: amor, que cheiro é esse? Ela fala: é a cor de flor. Mulher é ligeira. E aí, quando eu casei, eu descobri uma coisa, cara. Eu ia tomar banho no chuveiro. Vocês se contar, vocês vão acreditar. Vocês não sabem o que tinha pendurado no chuveiro. Por que essas portas? Por que? As mulheres colocam a cartinha de um jeito que não dá pra você abrir sem relar. Aí você pega e fala: não, mano, pai, qual é essa aqui, meu? Aí você vai: aqui que eu aproveitei pra lavar. Falei: como que essa mina lavou na louça, aproveita pra lavar as tetas, cara? Muito louco isso, né, mano? Cara, muito louco. E aí a mulher tem um negócio que cai cabelo. Não é verdade, Renata? Né? O homem também, mas a mulher cai cabelo. O ralo do meu banheiro parece que tá saindo a Vanessa da Mata de dentro. Né? Meu, que isso? Muito louco, né, velho? E tem coisa que acontece no banheiro que é só no banheiro, né, velho? Só no banheiro, assim, por exemplo, eu engordei pra caralho. E tem coisa, velho, que quando a gente engorda fica difícil. E a gente tem que parar de fazer. Por exemplo, eu não posso mais ter cavanhaque. Que é eu colocar o cavanhaque e falar: ô, você terminou aqui também. É uma bosta. E aí tem uma outra coisa, cara, que eu comecei a lidar, que é o TPM. Né? Quer ver? Homens, quem aqui, a mulher tem TPM, levanta a mão. Olha o medo, cara, dá uma olhada. Não tem uma. Mulherada, quem tem TPM, levanta a mão. Aí, só solteira aqui que fala que levanta a mão. E só que assim, eu depois de muito tempo de casado, aprendi a ser parceiro da Ana, velho. Porque é o único jeito de se lidar. Porque o bagulho é louco. O bagulho é louco, a mulher fica meio muito louca. Né, cara? E aí o que eu aprendi? Eu aprendi assim: se ela estiver brava, eu fico quieto. Certo, minha? Se ela estiver triste, eu abraço e choro junto. Capaz até de comer nesse dia. Só que teve um dia, isso não é nem piada, mas eu queria contar pra vocês, teve um dia que aconteceu uma parada que eu achei sinistra, velho. Eu cheguei em casa, ela tava mamando uma lata de leite condensado, chorando e assistindo o meu instrumento. Aí eu já cheguei, né, velho?
Já sentei do lado e falei, vou chorar com ela, mano, porque eu sou parceiro. Eu juro por Deus, isso não é piada. Eu cheguei, ela tá achando casamento de dois anões. Eu sentei do lado, velho. Na minha cabeça falou assim, ó, fala que eles vão de Hot Wheels com a de mel. Claro. E eu quieto, velho, eu quieto, mano. Eu quieto. Ela olhava pra mim. Aí de repente, eu juro por Deus, velho, minha mina virou pra mim e falou assim, ó. Como é que eles vão se proteger do mundo tão pequenininhos? Cara, eu tentei segurar. Mas eu falei, pô, a branca de neve vai salvar ele. Primeira semana de casado aqui em Cornélio. Porra, cara. Você escolheu o bagulho aí, mano? Você quer isso? Você é muito louco, velho. Não, pô. Qual que é teu nome? Meu? É? Rocha. Ué, velho, não tô com a bola dessa bola pra mim, já que você escolheu o bagulho mesmo. Entrega lá. Eu cheguei na prefeitura, primeira semana que eu casei com a Ana. Eu casei com a Ana e vim mudar aqui pra Cornélio pra fora. Uma semana depois o Fred me mandou embora. É, vocês riem, né, seus cachorros? Então vocês comeram linguiça e comeram só as coisas que tinha no bar do Mansur lá, que é o que tinha conta. Eu cheguei em casa, a Ana tava chorando assim, ó. Juro por Deus, cara, eu nunca tinha lidado com isso. Eu cheguei e falei, amor, o que aconteceu? Juro por Deus, cara, ela fez assim, ó. Ai, obrigado, amor. Eu falei, Ana, o que foi? Ela falou, não foi nada. Isso dá um pouco de raivinha na gente, né? Eu falei, tá bom. Aí saí de perto e ela continuou. Falei, Ana, o que foi? Eu falei assim, nada. Lá pela décima vez, eu pensei, foda-se, mano. Tô de boa, vou assistir minha tela. Comecei a assistir minha tela, ela veio do lado, sentou do lado e fez assim. Eu olhei pra ela e fez assim. Foi nada. Pessoal, ela falou, aconteceu com você. Não trouxe uma surpresa em nada pra mim, que eu não trouxe mais. Eu falei, é, filha da puta. Só que o homem é burro, velho. Até o homem entender a cabeça da mulher. Aí eu vi as vezes lá, falou, vem, deixei na minha sogra. Falei, vou fazer um jantar uma noite pra ela. Cheguei mais cedo da prefeitura. Cheguei na sala, joguei um lençol na sala, assim. Joguei umas pétalas. Acendi um incenso. Acendi umas velas. Joguei umas farofas. Coloquei um frango nele. A Ana chegou e falou, como é que é essa, meu? Eu tava de ele. Estava tudo. Só que não tem jeito. Quem é que sempre estraga tudo, numerada? Aqui ninguém. Eu vou perguntar isso e falou, nada. Quem é que sempre estraga tudo, numerada? No sexo, quem estraga tudo, numerada? Cadê? Quem que não gosta de mulher aqui que falou? Você já viu o mundo? Quem estraga tudo é os homens. Às vezes só porque a gente tá com o cotovelo apoiado na dentro da merda. O homem nunca tá ruim. O homem é mesmo que estraga o homem. Se ele tiver lá, pode estar tendo um terremoto, velho. Ele fala, eu vou terminar essa porra. Você vai ficar parado aí. Eu quero que se foda. Porque tem coisa que você aprende que você não pode falar pra mulher. Um dia eu falei assim, falando, não, mãe, acho que você tem que se depilar.